No silêncio que antecede a tempestade, onde o tempo parece parar, anjos afiam suas espadas. Há anjos que anunciam guerras, anjos que abrem selos apocalípticos e anjos que executam juízos divinos. Mas entre eles há um que se move de forma diferente. Um ser celestial, que não carrega trombetas nem brilha com o fogo da batalha. Ele caminha no silêncio absoluto, carregando algo que nenhum outro ousa tocar: as lágrimas de Deus. Antes que os céus se rasguem e os trovões ecoem, existe um momento sagrado, um instante em que o trono do Altíssimo chora. Este não é um choro como o nosso. Não é um som, mas um peso, um eco de dor que atravessa galáxias e toca a eternidade. E é nesse momento que o anjo do silêncio se levanta. Suas asas não fazem barulho ao cortar o ar. Seu rosto permanece velado aos olhos dos mortais. Sua presença é sentida apenas nos reinos celestiais e temida nas profundezas do inferno. Em suas mãos, ele segura um cálice de cristal celestial, forjado de uma substância que nossa mente não consegue sequer imaginar, e dentro dele, as lágrimas do Criador. Deus não chora por fraqueza, não chora por derrota. Ele chora por justiça ferida, por promessas quebradas, por corações que se tornaram pedra. Cada lágrima derramada conta histórias que nunca foram ouvidas na terra. Promessas que os homens desprezaram, chamados que ecoaram no vazio de almas indiferentes, e quando este cálice se enche, o silêncio dos céus se torna um presságio. Não é o anúncio de mais graça, é o prenúncio do juízo. Enquanto o mundo dorme, enquanto os homens celebram seus pequenos reinos e conquistas passageiras, o anjo desce. Ele não vem com relâmpagos ou fogo, mas com um vento frio, um vento que penetra as frestas da alma e sussurra que o tempo está se esgotando. Cada lágrima que transborda do cálice cai sobre lugares esquecidos, sobre nações orgulhosas que se creem intocáveis, sobre templos vazios que um dia foram cheios de fé, sobre corações que já foram altares e hoje são apenas ruínas. E onde uma lágrima de Deus cai, o tempo espiritual muda para sempre. Alguns pensam que as lágrimas de Deus são apenas uma metáfora, um símbolo. Não são. Cada gota tem um nome gravado nela. Cada lágrima carrega a história de alguém que ouviu a voz do Criador e conscientemente escolheu ignorá-la. O anjo caminha sobre a terra com passos que ninguém ouve, mas que o inferno reconhece de imediato. Os demônios recuam, os portais das trevas se escurecem. O ar se torna pesado, denso, porque uma única lágrima do Eterno tem mais poder do que 1000 raios de juízo. Lá em cima, nos céus, os 7 selos do Apocalipse aguardam. Os anjos guerreiros estão preparados, suas armaduras brilhando. Os cavalos da revelação respiram como uma tempestade contida, prontos para a corrida final. Mas antes que o último selo seja rompido, o anjo do silêncio se curva diante do trono e apresenta o cálice cheio. E quando o Altíssimo olha para aquelas lágrimas, não há festa, não há música, há apenas decisão, porque as lágrimas de Deus nunca caem em vão. Elas marcam a linha tênue, o limite final entre a misericórdia estendida e o juízo inevitável. Então, o cálice se inclina, uma única gota cai, não se ouvem trovões, não há um estrondo, mas no plano espiritual, as montanhas estremecem, os tronos dos homens mais poderosos balançam, e todos os reinos espirituais entram em alerta máximo, porque quando as lágrimas de Deus tocam a terra, nenhum império humano permanece de pé. Elas não trazem destruição por ódio, mas por uma justiça pura e perfeita. E ainda há uma última lágrima, a lágrima que ainda não caiu. Aquela que representa a escolha final da humanidade, cada alma que ouviu o chamado, mas zombou da graça oferecida. Quando essa última lágrima tocar o chão, os céus não serão mais silenciosos. As trombetas finalmente soarão. Os selos serão rompidos. E o tempo da espera
se encerrará para sempre. Poucos conhecem a existência deste anjo. Poucos compreendem que antes de cada ato de juízo existe um pranto divino, porque Deus nunca destrói sem antes chamar incansavelmente. Ele nunca pesa a mão sem antes estender os braços em convite, e cada lágrima que cai sobre a terra representa uma chance que foi rejeitada. E quando não restarem mais lágrimas para derramar, só restará a espada. Houve uma noite, perdida na linha do tempo, em que os céus choraram sobre uma cidade antiga e próspera. E naquela mesma noite, essa cidade desapareceu, como pó levado pelo vento. Os homens chamaram de tragédia inexplicável. Os anjos chamaram de justiça. Mas Deus chamou de último aviso. O anjo do silêncio não vem para ser visto, não vem para ser aplaudido. Ele vem em quietude, antes que a fúria da eternidade finalmente toque a terra. E quando você sentir o vento mudar, quando um silêncio pesado e inexplicável pairar sobre as nações, saiba, o anjo do cálice caminhou por ali, e Deus chorou de novo. Se esta mensagem tocou seu coração, compartilhe-a com alguém que precisa ouvir. Inscreva-se no canal para mais reflexões como esta. Obrigado por assistir.